Uma nota triste, né, para o esporte. Ontem aconteceu mais uma tragédia aérea com o clube de futebol brasileiro, um pequeno avião, um avião de pequeno porte. Olha só a queda do avião, gente, impressionante e desesperador. Ele levava parte da equipe do Palmas Futebol Clube para Goiânia, caiu logo após a decolagem em Porto Nacional, no Tocantins, deixando 6 ocupantes mortos. Além do piloto, Wagner, a aeronave transportava o presidente do clube, Lucas Meira, e jogadores. Os jogadores Lucas Praxedes, Guilherme Noé, Ranulli e Marcos Molinari. Através de nota, o Palmas Futebol Clube e Regatas informou que ocorreu um acidente aéreo envolvendo o presidente do clube, Lucas Meiras, quando decolava para Goiânia para a partida entre Vila Nova e Palmas, que deveria acontecer hoje, válida pela Copa Verde. O avião decolou e caiu no final da pista da Associação Tocantinense de Aviação. O jogo seria válido pela Copa Verde. O Vila Nova promete fazer o possível para que a partida ocorra em outra data. O time goiano também divulgou nota, consternado com o acidente e se solidarizando com o Palmas e com os familiares das vítimas. E muitos vídeos emocionantes que circularam nas redes sociais sobre essa tragédia envolvendo o time do Palmas.